A parábola do semeador ilustra as reações mais comuns que as pessoas demonstram quando estão diante do Evangelho. Primeira reação, distração. Segunda reação, superficialidade. Terceira reação, irresponsabilidade. Quarta reação, disponibilidade. E você, amigo, amiga, como reage diante da palavra de Deus? No incidente no qual Jesus Cristo acalma a tempestade, chamo sua atenção para um detalhe. Jesus e seus discípulos haviam servido intensamente às pessoas naquele dia e depois entraram no barco. Em pouco tempo, o barco foi açoitado pelas ondas. Ou seja, não foi pelo fato de estarem servindo às pessoas que foram poupados da tempestade. O que isso nos ensina? Nos ensina que servir a Deus e às pessoas não é garantia de uma vida fácil. A diferença é que temos Deus ao nosso lado para acalmar as tormentas que nos atormentam. Que o Senhor Jesus acompanhe você hoje. E se porventura alguma tormenta atormenta você, a melhor resposta, a melhor solução é buscar amparo nele. Bênçãos do Pai para você e a sua família no dia de hoje.